Segunda-feira, Ipueiras, 18 de março de 2019, após tanta expectativa dos ipueirenses, finalmente o açude cadeia começa a sangrar. Olha, e a movimentação aqui é essa, ó. Tanto de pessoas aí, tanto de gente aí na expectativa, vendo as águas aumentar, porque está escorrendo aí, correndo as suas primeiras águas no sangrador do açude cadeia aqui na cidade de Ipueiras. Nós vamos agora nos aproximar e mostrar para vocês, né, como é que está aqui a situação do sangrador do açude cadeia e o público, muita gente aqui, já muitos curiosos, pessoas que estavam na expectativa esperando esse momento, estão aqui acompanhando esta sangria. Vamos mostrar para vocês. Olha aí, ó, após uma chuva que foi registrada há poucos minutos aqui na sede de Ipueiras, as águas do açude cadeia começam a jorrar, transbordar aqui no seu sangradouro. Muitas pessoas, como eu falei, estão aqui na expectativa, né, aguardando, portanto, a água aumentar. Vamos chegar aqui mais próximo aqui do sangradouro. Vou descer para essa parte aqui para mostrar para vocês. Aí está, você pode observar, né, as águas do açude aí, ó, já transbordando no sangradouro, tá? Ainda pouco, a chuva parou há pouco momento, né? E nesse momento aí as águas correndo para você observar. Vou mostrar de frente por outro ângulo para que você possa acompanhar também, tá? Vou mostrar da parte de cima. Aqui nesse ângulo aqui você acompanha, olha, a sangria muito pouca ainda, mas a gente mostrando os primeiros momentos da sangria do açude cadeia. Tá aí, meus amigos, portanto, após 8 anos sem sangrar, o açude cadeia vem aí mostrando para os ipueirenses, para quem está acompanhando de distante, esse espetáculo lindo demais, esta maravilha, esta emoção. E muitas pessoas aqui acompanhando esse momento tão marcante para o nosso público ipueirense.